É isso, Eliane? É assim? Muito bem. Eliane, o processo edital pronto para a aquisição de produtos da merenda escolar. Quem pode fornecer para a secretaria? Todos os agricultores rurais que estão legalizados dentro da DAP, né? Que estão com a sua DAP redondinha, sem nenhum problema. Há prazo para que o interessado retire o edital e se habilite para essa venda? Sim, a lei prevê que o edital fique aberto no mínimo 20 dias antes da chamada pública. Ele abriu ontem, já está aberto desde ontem, e ele vai ficar até a data da chamada pública, que vai ser no dia 8 de janeiro. Eliane, quais são os produtos que podem ser oferecidos, vendidos para a merenda escolar? Todos os frutos de hortifruti e granjeiro, folhagens, frutas que estão disponíveis no nosso edital. Como é que é feito esse controle da qualidade do produto? Vocês também têm essa preocupação. Na própria chamada pública, a gente marca uma data para a gente ver a qualidade do produto, principalmente de polpa, de produtos industrializados, que é a polpa e o pão. E também nós temos o iogurte, que não é bebida láctea, é o iogurte. Então nós marcamos uma data e eles trazem uma amostra para a gente estar podendo verificar, averiguar o produto, se ele é de boa qualidade. Agora, Eliane, o que é produzido aqui pelos nossos pequenos agricultores, da agricultura familiar, atende a demanda do município, da rede municipal? Sim, quando não há nenhum imprevisto, atende sim a nossa demanda municipal e estadual. O que impede do produtor não poder participar dessa chamada pública? Ele não está com a DAP regularizada, né? Ou ele não tem a documentação da terra, que é um documento que é exigido para você fazer sua DAP, né? Então, se ele não está com a sua DAP regularizada, ele não consegue participar. Quer dizer, é um incentivo também que se dá para a agricultura familiar e a garantia da colocação do produto dele, né? Sim, a lei do PNAE, que é do Programa de Alimentação, ela incentiva a gente fazer essa chamada pública, justamente para que os pequenos produtores possam participar e incentivá-los também na plantação, na sua plantação, no seu sítio. Muito bem. A documentação está disponibilizada no site da Prefeitura, pode retirar aqui na Secretaria, como é que é? Sim, a gente tem disponibilizado no site da Prefeitura o edital, toda a documentação que precisa também está escrito lá no edital, inclusive os produtos que a gente vai fornecer, também está lá no edital, então é só procurar na internet ou vir aqui na Secretaria de Educação que a gente disponibiliza para vocês, para eles. A grande maioria deles já sabem como é que é o caminho, né? Sim, a maioria que participa já sabe, mas se há alguém novo, também pode estar procurando a Empaer, a Mayra, né? Ela ajuda a fazer todo o projeto, que tem que ser feito, apresentado um projeto no dia da chamada pública, e ela ajuda a fazer todo o projeto, dá todo o suporte para que esse projeto possa ser feito e o agricultor apresentar no dia da chamada pública.